aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Para quem não me conhece, meu nome é Lucas, estou nessa belíssima cidade enfeitada chamada Ponta Grossa, no Tio Paraná. Tio Paraná, rapaziada. Há um THP aí. E vamos nessa, vamos passar no corredorzinho aqui, bem de boa. Então, o que nós vamos falar sobre hoje? O que nós vamos falar hoje, rapaziada? Já acabei de gravar um vídeo aqui, tô aproveitando que tá um dia fresco, ainda não choveu, vou mostrar um pouco da cidade pra vocês. Mas o que nós vamos falar hoje aí? Deixa eu passar aqui. Nós vamos falar sobre o motor da minha moto, rapaziada. O motor da minha moto, infelizmente, rapaziada, o motor da minha moto tá batendo. Eu não sei o que aconteceu, ela tá com apenas 19.545 km rodados. Mas uns dias pra cá, acho que uns 2 dias pra cá, eu comecei a escutar um barulho mais ou menos assim, tipo um cloc, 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 tá ligado? E eu achei bem estranho, rapaziada, fiquei bem triste, bem chateado. E quis compartilhar isso pra vocês, pra alguns donos de XJ aí que eu ouvi esse barulho. Eu fui no mecânico aqui chamado Racer Motos, ou Race Motos. Ele é um cara bem experiente assim, sabe? A galera que anda de moto comigo que me indicou. Olha que bonito que tá aqui, não cortando assunto, mas ó, dê uma olhada na paisagem. A galera me indicou pra mim ir lá e eu fui esperando que ele falasse, ó, vai ter que abrir esse motor, acontecer alguma coisa. Mas pelo contrário, rapaziada, eu contei toda essa história pra ele, falei do óleo que eu uso na moto. Deixa eu passar aqui. Deixa eu passar aqui, bem de leve. Ó como é que tem polícia aí, ó. Eu queria cortar giro, mas não dá. Daí eu fui lá esperando que ele condenasse alguma coisa no meu motor, só que não foi nada disso. Ele simplesmente me explicou bem certinho o seguinte: que minha moto vai para 20 mil agora. O antigo dono era um advogado. Ele não andava muito com a moto, sabe? Então ele falou que o meu motor tá começando a maciar agora, porque ele até brincou comigo. Ele falou, ó, vendo você, eu tenho certeza que você é daqueles que pega na BR e pega 180, 200 e fica mantendo. Eu falei, realmente, agora eu tô dando uma esticada com o pessoal, hein? Daí ele falou bem assim, então, o que tá acontecendo? O motor tá amaciando. Se eu ligar uma S1000RR agora na tua frente, que foi o que ele falou pra mim, de fábrica ele sai fazendo barulho já. Daí eu falei, mas como assim? Ah, faz barulho na embreagem. A moto na lenta parece que tem alguma coisa moída no motor. Daí você aperta a embreagem e ela para. Isso é um barulho que acontece quando você começa a usar a moto. Então teu motor tá começando a maciar agora. Esse barulho que você tá ouvindo não é nada. É um barulho que às vezes você escuta bem, mas é uma coisa que tá na tua cabeça. É um barulho que você começou a ouvir recentemente e acha que... é algum mal pro teu motor isso aí, mas não é. Tá ligado, rapaziada? Então ele falou, ó, teu motor tá começando a maciar agora, continue cuidando do jeito que você cuida, e esse barulho não é nada. Essa moto só vai começar a te dar dor de cabeça lá pelos 100 mil km rodados. E realmente, rapaziada, eu vejo moto aí com 60, 70 mil rodados e... que tá impecável, sabe? Tipo, os caras falam bem, que não deu nenhum problema. Tô tentando passar aqui. Tem um cara de CB300 atrás de mim aqui querendo um peguinha. Então ele falou que meu motor não tem nada, rapaziada. Tá tudo tranquilo, tá tudo suave. E é só tocar o barco, cuidar das revisões. E o sinal abriu ali. E eu dormindo falando com vocês. Eu sou um retardado, né? Então eu queria compartilhar isso com vocês, galera. Na verdade eu fiquei bem triste mesmo quando eu comecei a escutar o barulho. Mas depois que ele falou isso, rapaziada, olha como é que é a nossa cabeça, né? Depois que ele falou que é por causa que tá maciando e as folgas do motor das motos. Pode ir, tio, não vou passar não. Achou que ia passar. A folga do motor das motos, ela é bem maior do que a de carro. Como eu sou mecânico de carro, a folga é entre munhões e moentes, que são peças fixas ou peças que ficam em rotação no funcionamento do motor, virabrequim, biela. Do carro são folgas justas e da moto não. Então com o passar do tempo
há um desgaste natural das peças. E agora que tá amaciando o motor, ele falou que vai ser normal. Às vezes eu ouvi um barulho, mas logo assim já parece que eu não ouço mais, sabe? Então me deixou muito mais tranquilo, confesso pra vocês. E até agora não, se eu for escutar ali, eu não vou escutar mais, porque é uma coisa que já saiu da minha cabeça. Então pra aquele cara que acha que o motor tá meio estranho, vá lá, consulta um profissional. Mas tem um profissional bom, o cara podia muito bem condenar alguma coisa no motor e eu sem conhecimento eu ia mandar o cara fazer, pra ver se resolvia. Mas não, ele foi bem honesto, então quero agradecer aí. Acho que é o Rubinho, eles chamam de Rubinho. É Rubinho? Acho que é Rubinho, se não for vou deixar certo aí na tela. Da Race Motos, pela atenção. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Alô, valeu! Deixa eu ver se dá pra cortar aqui. Alô!